Let's get this done. Já estavam a ficar bem a mim. Two wins down, keep up the pressure. Ah, pois. Toda a gravata. Mas eu acho que isto foi picar de dentro. Eu jogo tão melhor isto. Right, move your ass. Dá um tiro, gajo. Bem, diz-me uma coisa. Eu matei alguém. Ou mataste dois? Lado esquerdo a avançar. Three up, three down, keep going. Switch aside. One round for the win. Make it happen. Se eu quiser ver que eu estava a um tiro. One round gone. We're not dead yet. Ei, desses dois. Nossa, bem. Almost at it. One more round, chaps. Hey, no mate.
One round for the win. Make it happen. Precisava que se fosse isso.